Howdy, buddy. My name is Bob. How are you today? Did you come here looking for a brand new Chevrolet? Well, used is fine, I suppose. We sure do got a lot of those. I got everything you'll ever need. I got V8 engines for the kick-ass speed. I got everything you need, no money down. I'll sell you this Impala for a damn good price. Desci na areia aqui de tênis mesmo, gente, ó. Quero nem ver como é que vai ficar esse pé pra voltar, né? Mas eu vou dar uma caminhada aqui, ó. Vou mostrar perto pra vocês da praia. E vou lá mais pra lá, que lá não afunda tanto pé, dá pra caminhar. Gente, que areia gostosa essa aqui, ó. Bem fininha, super boa pra... Ui! Tá, tô tentando tirar, ó. Vai ficar só onde vem. Ai, olha, acho que dá pra entrar debaixo na rocha ali. Olá, gente, peraí. Well, I'll take this back to him, but don't get your hopes up, my friend. Olha, gente, que legal. A gente passa embaixo de uma rocha aqui pra ir pro outro lado. Que bonitinho, gente. Amei amado. Nossa, que coisa mais maravilhosa isso aqui, gente. Olha. Tem uns jovens sentados ali, com um sonzinho maneiro. Linda praia, linda, linda, linda. Caverna, ver o que que é lá. Queda de blocos. Ah, tomar cuidado com quedas de blocos. Tá calor e eu com essa calça preta aqui. Tá danado o negócio, viu? Vamos ver aqui. Apenas uma gruta. Uma grutita. Uma sombrinha aqui da Malu.
Vamos voltar aqui pela passagem aqui então da rocha e vamos caminhar do outro lado da praia. But a part of me yearns like an ember it burns. Forever my favorite regret. One day when the storm. Vou subir de novo aqui no trapiche e vou caminhar até um pedaço lá. Lá na frente, ó, tem a fortaleza. Esqueci o nome da fortaleza que é. Vou ver se eu não ficar muito cansativo. Vou até lá, senão eu volto aqui no outro dia, tá legal? Caminhar mais um pouco aqui já resolvo. Lá tem o farol também, lá adiante, ó. Não sei se eu vou conseguir ir lá hoje, não. Cansada. Tem bastante vias para subir, ó. Tem lá por onde eu vim, tem aqui, mais para frente deve ter também. Vamos ver. Pessoal deitadinho, uns de biquíni, outros de roupa de frio. Praia bem larga também, ó. Linda, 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 linda. Sentar, tomar uma breja e um petisquinho. Salada fresh, R$4,90. Salgados, R$3,80. Não achei caro os preços aqui, hein? Por ser beira de praia. Só se no verão sobe tudo, né? Ai, cachorrinho brincando, que graça. Muito bonito, viu? Não sei se eu subo aquela escada ali ou se vou mais um pouco. Superar os meus limites aqui, ó. Meu pai do céu, que escadaria. Agora lascou tudo, ó. Jesus Cristo, tem que subir lá onde tá aquela igreja, ó. He's gentle and kind and totally blind to not see the life we could lead. Times and good, I've steadfastly stood. My passion just waits to be freed. But he is destined to be my favorite regret. Você fica por lá, se subir por escada, se subir por rampa, viu? Mas vou ter que encarar de qualquer jeito, como a rampa está me parecendo um pouco menor, eu vou arriscar ir por aqui, gente, hein? Pois eu conto se eu cheguei com os bofes para fora ou se eu cheguei inteira, tá? Olha lá, o que será que aquilo é igreja, será?
Vê se ou é hotel. Às vezes a gente pensa que a igreja é hotel, né? Vou ver se eu subo lá. O problema é que eu tô com calor, viu? Essa roupa que eu vim aqui não foi adequada, não, viu? Vamos ver se a gente sobe essa rampa aqui, peraí. Deus, Padre mio. Olha o tamanho dessa rampa, gente. Muito bom pra voltar, pra vir. Mas pra voltar não é nada agradável, viu? Opa! Do lado de cá tem menos rampa. Vamos por aqui, então. Carai! Haja piernas! Ui, já tem uma escada aqui, ó. Já tá vindo pela escada. Bonitas arquiteturas antigas, né? Mas acho que... Ainda bem que não era tanto, gente. Haja perna. Ai. Caraca. Vindo um povo. Agora não sei se eu já passei do lugar ou não. Bom, se bem que eu vou chamar Uber, né? Tanto faz estar aqui como estar aqui, ó. Dá na mesma. Só sentar aqui e falar um tchau pra vocês. E vou resolver o que, que eu vou fazer. Ah, aqui tem aquela casa lá, ó. Que nós passamos embaixo. O que será que é? Vamos ver se eu vejo o que, que é. Peraí. Vamos lá mais um pedacinho. Já vai dar pra ir, tem que pegar uma nota frente. Aqui, não? Muito bonito, viu, gente? Olha, classe A, cidade 5 estrelas, viu? Tá som de vento, né? O que que é aqui? Vamos ver. Bela Vista. Ah, hotel. Ah, não falei? Achei que fosse igreja. Final das contas é um spa, ó. Spa Hotel Chiques, Bela Vista. A rinite já atacou, ó. Engraçado, será que é a friagem? Porque no Brasil não tem, não, viu? Praia não me ataca a rinite lá. Ó, aqui, ó. Bela Vista Hotel e Spa. Chiquérrimos. Chiquérrimo. Gente, subi então aquela rampona lá, tô em bicas aqui, tô de bico pra fora aqui, de tanta subida. Vamos finalizar o vídeo de hoje aqui na Praia da Rocha, então, não vou agora então lá na Fortaleza, vou ver se eu volto amanhã, que é domingo, vejo o seu filme pra vocês lá, e também tem ali a região do museu e da marina também, que eu quero filmar pra vocês. Ainda tem bastante coisa ainda que eu quero ver seu filme aqui pra vocês, tá legal? Bom, deixa seu like então pra fortalecer o canal, se você gostou, claro. Se inscreve se não é inscrito ainda e eu aguardo vocês aí em mais vídeos ainda aqui em Portimão. Tchau!